Olha, é muito importante a discussão a respeito da situação fiscal no Brasil, quantidade de impostos que são pagos. Isso tem levantado muitas discussões. O Brasil precisa reformar isso, mexer nisso, reduzir carga tributária. Mas de que maneira? Como fazer isso sem que isso afete a situação de arrecadação do país, inclusive? Nós temos aqui no estúdio o Célio Fernandes. Tudo bom, Célio? Seja bem-vindo aqui ao Jornal do Piauí. Prazer. Ele que está participando de um evento a respeito desse assunto com os auditores fiscais. Estão fazendo esse debate, essa discussão. Afinal de contas, o Brasil precisa reformar essa questão dos tributos? Até que ponto, como fazer isso? Boa tarde. Tudo bem, Joel? Tudo bem, telespectadores? Obrigado pela oportunidade de estar aqui em Teresina, discutindo essa questão da tributação, que é algo importante para a vida de todo cidadão. Do metalúrgico ao condutor do ônibus, à dona de casa, porque isso afeta as nossas finanças. Os impostos, eles saem do nosso bolso para o governo para que ele possa reverter isso em serviços para nós, educação, saúde. Bom, e nesse sentido, os impostos não podem deixar de ser cobrados, né? Não podem deixar de ser cobrados. Mas eu creio que há, Joelson, um sentimento na população de que ela paga imposto demais. Uhum. E esse sentimento, ele vem principalmente pelo fato de que os serviços que são prestados para a população, muitas vezes, eles não são serviços de qualidade e nem são em quantidade suficiente. Então, isso faz com que a população sinta assim, eu pago muito e recebo pouco. Certo, agora veja só, nós estamos falando, o evento que vocês estão promovendo, inclusive nós temos imagens no telão, aí na tela, dos palestrantes, o conjunto de palestrantes é esse daí. O prefeito Firmino Filho está entre os palestrantes, o deputado federal Júlio César e outros grandes especialistas do Brasil, é do FENAFIN, que está fazendo essa discussão. E eu percebi que pela programação gira muito em torno desses tributos também no município. Municipais. O brasileiro, você falou que sente que paga muito imposto. O senhor acredita que nós temos Estado demais, no sentido que nós temos que pagar impostos municipais, impostos estaduais, impostos federais, às vezes para fazer o mesmo serviço e não receber nada? Então, nós somos uma federação que ela é composta pela União, pelos Estados e pelos municípios. Cada um deles, dentro da Constituição, dentro do ordenamento jurídico, ele tem uma obrigação. Alguns, eles oferecem serviço na área de segurança, outro na área de saúde, a área de educação é partilhada entre estados e municípios. Então, cada ente da federação, ele é responsável por uma área. E para que ele possa fazer efetivamente fornecer esse serviço, ele tem que arrecadar. Certo. O que nós temos hoje, que é a situação que nós temos discutido seriamente, porque nós somos auditores tributários dos municípios. Existem os auditores tributários da Receita Federal, da Receita Estadual e da Receita Municipal. Nós somos dos municípios. E o que nós temos discutido muito hoje é o seguinte, há um desarranjo hoje na forma de distribuir os tributos entre a União, Estados e Municípios. Ao longo do tempo, depois da Constituição de 88, a União ela fez uma série de movimentos, ela tomou uma série de medidas que fizeram com que retirasse recursos dos Estados e dos Municípios. Então a União concentrou recursos. A discussão hoje é desconcentrar esses recursos da União em favor de Estados e Municípios, que aliás tem sido inclusive um discurso do presidente eleito, ele tem falado isso. Ele tem falado a respeito disso, tem feito aquele discurso menos Brasília, mais Brasil, numa tentativa de diminuir a centralização. Agora, o que se viu também é que, ao passo que se centralizou os tributos no governo federal, se descentralizou o serviço. E aí vem um peso muito grande para os municípios. Exatamente. Como os municípios podem, às vezes, até com contrapartidas, garantir participação em programas federais, se eles têm dificuldade de arrecadação? E no interior do estado do Piauí, por exemplo, a estrutura para arrecadação é muito acanhada. Na verdade, o que aconteceu foi justamente isso. As situações ocorreram na contramão, houve uma retirada de recursos dos municípios e houve, na verdade, uma delegação de mais serviço, de mais responsabilidades. Eu creio que a sociedade hoje, de uma maneira geral, Joelson, acho que é o sentimento que nós temos, e vendo ali o galego falar com a indignação dele diante de algumas situações, eu creio que a sociedade como um todo hoje, ela não quer mais pagar tributo. Né? Ela não quer pagar mais do que aquilo que ela paga, ela já acha que ela paga muito. Então, o que que o Estado tem que fazer diante dessa realidade, desse posicionamento da sociedade? Ele tem que discutir, por exemplo, se o recurso está sendo bem empregado, mecanismos para evitar o desvio do dinheiro público, né? Mecanismos para combater a questão da corrupção, mecanismo para que o Estado seja mais eficiente. Ele gaste o dinheiro da população de uma forma mais eficiente, de forma a fazer mais com menos. Eu acho que é isso que a população quer hoje dos Estados, principalmente dos municípios. Mas como fazer mais com menos? Temos que enxugar a máquina, diminuir folha de pagamento, diminuir número de secretarias, ministérios. Como fazer mais com menos? Onde se cortar?
Certamente, se uma máquina administrativa, uma máquina pública, ela está inchada, ela tem que realmente ser reduzida e adequada. A única questão é que todas as vezes em que nós temos um problema de caixa no setor público, a primeira coisa que se fala é enxugar a máquina, é diminuir a secretaria. Nós já vimos, na verdade, esse filme várias vezes. Vários governos entraram com essa mesma proposta. Mas se a cada governo essa proposta ela retorna, é sinal que a coisa não está sendo muito bem feita. Então, o que nós precisamos, na verdade, é discutir, por exemplo, a questão da sonegação fiscal. Estima-se que para cada real arrecadado, existe um real sonegado. Nesse momento, por exemplo, o indicado para o Ministério da Justiça, o juiz Sérgio Moro, ele tem falado muito em endurecer a questão da legislação contra a corrupção. E ele está correto nesse sentido. Sim. Mas nós temos que discutir também o seguinte: será que nós não temos que endurecer um pouco também com relação à questão da sonegação? Porque a sonegação fiscal, quando o cidadão, ele muitas vezes, inclusive, ele não tem nem defesa, porque o tributo, às vezes, ele é cobrado no contra-cheque. Ele não tem nem como sonegar. Não tem. Né? O cidadão trabalhando não tem nem como sonegar. Muitas vezes as empresas, elas têm os seus mecanismos, ela tem a sua assessoria jurídica para poder, de alguma forma, burlar o sistema. Mas, muitas vezes, o cidadão não tem essa defesa. Então, é justo que alguns paguem e outros não paguem? Nós temos que endurecer um pouco esse jogo. Nós temos que endurecer um pouco. Democratizar o tributo? Democratizar. Nós temos que ter mais instrumentos para cobrar de quem realmente não quer pagar o tributo. Isso não significa também pesar sobre o empresário, não. O empresário também, ele não quer mais ter tributo. E o Estado não pode ser, não pode, de alguma forma, impedir a produção. Ele tem que ajudar a fazer com que as empresas produzam mais para poder aumentar a renda, criar mais empregos. Nós precisamos sair desse momento de crise que nós estamos vivendo até hoje. O Estado tem que participar disso também. Então, nós temos que separar o joio do trigo. O Estado ele tem que ser eficiente no tocante à questão dos tributos. Ele tem que cobrar, mas cobrar de forma a facilitar o empresário a cumprir essa obrigação sem que isso seja um ônus para ele, seja um peso. Mas, por outro lado, o Estado também tem que ser mais eficiente para cobrar daquele que não paga. Por que a população não vê o servidor público como alguém que ajuda a democratizar recursos? Porque vocês arrecadam para distribuir em serviços. Por que a população não enxerga o servidor assim, às vezes até o demoniza? Eu creio que, na verdade, nós temos uma situação histórica. Quando se fala de serviço público, quando se fala de servidor público, se associa imediatamente a uma pessoa que não trabalha, a uma pessoa que muitas vezes está ali ganhando sem dar a contrapartida necessária que é o seu trabalho. Em alguns momentos, em algumas situações, nós vamos ver esse tipo de atitude. Mas nós temos, inclusive nós como servidores públicos, que dizer não a esse tipo de atitude. A atitude que nós temos, no caso do pessoal da auditoria tributária, tanto na União quanto no Estado, nos municípios, o que a FENAFIN defende é um serviço público de qualidade, um servidor público compromissado, que entregue à população aquilo que a população precisa. E se há alguma situação de desvio, por exemplo, dentro da carreira, se há um servidor que não está trabalhando adequadamente, ou que ele não está sendo zeloso com o trabalho, ou mesmo se acontecer algum caso de corrupção, nós somos favoráveis à punição severa, para a gente separar realmente e fazer com que aquele bom profissional ele seja reconhecido pela população e aquele mau profissional ele seja afastado dos quadros. Então, nós somos pela eficiência do serviço público e isso é parte da discussão que nós vamos fazer agora. Só para você ter uma ideia, Joelson, em 2014, por exemplo, na época da eleição presidencial, nós buscamos, junto com auditores federais, estaduais, conversar com os presidenciáveis. Tivemos reunido com Dilma Rousseff, Aécio Neves, Marina e Eduardo Campos. E no caso da FENAFIN, a Federação Nacional dos Auditores Tributos Municipais, o pleito que nós levamos aos presidenciáveis foi um só. Nós pedimos a eles o seguinte: vamos trabalhar para que os municípios tenham mais recursos. Nós não fomos lá pedir nada para a carreira, para a categoria, não. Nós estamos olhando para o cidadão, olhando para o município, olhando para as cidades. Estamos querendo entregar serviço. Entregar serviço. Entregar serviço tem que arrecadar. Olha, você como um homem público, você é um homem público, você está aqui fazendo um serviço para a população. Eu vi aqui o programa, como é que você trabalha, como é que você alerta, como é que você denuncia. Nós, como servidores públicos, é lógico, nós temos que receber o nosso salário, mas nós temos que estar voltados para o bem-estar da população, porque eles são os nossos patrões, são eles que nos pagam. Então, eu não posso ficar olhando para o meu umbigo, eu não posso ser corporativista no sentido de buscar as coisas só para a minha categoria, não. Em primeiro lugar, eu devo olhar a população. A população espera isso de nós e cada vez está cobrando mais e tem que cobrar mesmo, porque nós somos os prestadores de serviço para a população. Todo servidor público é um prestador de serviço e a população tem todo o direito e deve cobrar um serviço público de qualidade. Olha, eu queria agradecer ao Sérgio Fernando pelas explicações, pela entrevista que nos concede. Sérgio Fernando está participando do Congresso Nacional do FENAFIN, que é a Federação
federação que agrega os auditores fiscais do município, dos municípios brasileiros. Queria muito agradecer. Se você quiser mais informações, está acontecendo essa semana toda, tá? O congresso do FENAFIM. E as informações você encontra no site fenafim.org.br, tá bom? fenafim.org.br, a Federação dos Auditores Fiscais do Município. Célio, muito obrigado pela participação. Obrigado a você, Joelson. Obrigado pela presença. Obrigado por discutir isso aqui no Piauí também. Estamos à disposição. Muito obrigado.